Jansen Serra! Mais aplausos pra ele! Uou! Valeu, mano! Valdeci Proença! E aí? Mais aplausos pra Valdeci! Um aplauso pra esse. O melhor boquete em pé de São Paulo. Muito bom. É isso aí. E aí, boa noite, tudo bom? Vocês estão pensando, esse filho da puta engoliu o Márcio, né? Fica tranquilo. Ele já vai chegar, já. Eu vou falar com vocês um minutinho só. Ai, caralho, foda, né? Porra, tô velho. 43 anos já, nossa. Quem aqui tem mais de 40? É alguém mais de 40? Fez exame da próstata já? Fez? Já fez? Pô, tem que fazer, caralho. Vai ficar negando o cozinho? Que porra é essa? Mano, não tem essa não, é saúde. Você também já fez, irmão? É. Por quê? Cara, tem que fazer essa porra. Eu já fiz, eu faço desde antes dos 40, né, meu? Porque meu pai teve problema na próstata, teve que fazer também. Porque meu pai não chegou a ter câncer, ele teve uma inflamação e foi muito engraçado. Eu convencendo meu pai a fazer. Meu pai é um cara chucro. Sabe, aqueles caras ignorantes, meu pai, sabe, maluco também. Então eu chegava, meu pai, pai, você tem que fazer, nem fudendo. Vou fazer essa porra, não. Eu falei, pai, não dói nada. Ele, você já fez? Eu falei, não, então como é que tu sabe? Falei, pai, o médico falou que não dói nada, que usa um lubrificante, usa anestesia lá no dedo dele. E vai ser tranquilo, é 15 segundinhos. Ele, fica quieto aí. Falei, tá, mas... Fica quieto aí. Falei, pai, fica quieto, porra. Pai, tá vendo só? Você não fica 5 segundos quieto, imagina 15 com alguém cutucando o teu cu. Ele tem certa lógica, né? Eu falei, mas pai, tem que fazer, aí levamos pra eu fazer. Aí depois de um tempo ele teve que fazer acompanhamento, aí todo mês ele ia tomar dedada lá e tal. Aí eu falei pra ele, pai, como é que tá? Tô isso é falta do médico agora? Gente boa ele, porra. dedo macio, trabalha bem. Eu falei, pô, legal. Aí ele falou, agora você tem que fazer também. Eu falei, o que eu tenho que fazer? Ele falou, não, tem que fazer porque o médico falou que pode ser hereditário, bom se dar uma olhada também na próstata. Eu falei, mas pai, tenho 38 anos. Aí ele falou, não, mas tem que fazer. Eu falei, eita porra. É, não era você que falava que era rapidinho, não doía nada? Eu falei, então. Aí fui conversar com a minha esposa, ela, então você vai fazer? Eu falei, não vou fazer, ela, Jansen, deixa de bobagem. Pô, isso aí é preconceito, não é preconceito, tem medo que dói. Ela falou, não, fica tranquilo, vai doer nada, é rapidinho. Vai lá fazer o exame, eu fui fazer o exame. Primeira vez que fui fazer. Eu cheguei lá, pensei que o médico ia falar, fica de quatro, eu já fiquei de quatro já assim, né? Aí ele falou assim, o que você quer fazer aqui? Você quer que eu te coma, hein? Eu falei, não, não. É que eu vim fazer o exame aí, né? Ele falou, não, mano, é assim não, fica tranquilo aí, ó. Deita de lado, eu tentei de lado. Aí, da hora que ele falou assim, não é de quatro não, pensei, tu prefere um frango assado? Eu faço também, fico aberto aqui. Falou, não, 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 fica de ladinho, fiquei de ladinho. Mas porque na minha cabeça, pensei que era um lance muito íntimo, pensei que vai pôr uma musiquinha, sabe, sei lá, meia luz. Que ela é cedo. Imagina, você apareceu na... e você mexeu demais. Eu pensei que ia ser um lance meio íntimo, olho nas costas, massagem e tal. Mas não, ele falou, deita de lado, deitei de lado. Aí, aquele cara era muito forte, bicho, que ele pegou minhas duas nádegas assim, abriu com uma facilidade, bicho. E minha bunda é pesada pra caralho, tá ligado? Ele, pau, eu falei, caraca! E quando eu dei por mim, ele falou, acabou. Eu falei, acabou? Ele, acabou. Ele, ué, você não sentiu nada? Eu... E a dúvida, ele falar não ou sim, né? Eu falei... É, uma beliscadinha. Não, belisquei nada, eu falei... Eu senti um negocinho, eu acho. Aí eu fui pra casa, cheguei em casa, minha esposa me incentivou tanto a fazer, falei, pra eu quebrar essa barreira, esse preconceito, todo. Pô, fez exame, eu falei, fiz, porra, cara, que legal, que bom que você superou isso, Jansen. Tá vendo, só você não é menos homem, você não perdeu sua virilidade. Eu falei, é, você sentiu alguma coisa? Eu falei, não senti nada, ela, seu arrombado. Eu falei... Mas é sério, façam o exame, vocês estão com mais de 40, sei lá, tem algum diagnóstico da família, tá sentindo alguma coisa, dificuldade de urinar, tá? Vai fazer a porra do exame, cara, isso é saúde. Uma salva de palmas aí pra galera com mais de 40 anos, tem que fazer essa porra aí. Tenha medo não, tenha medo não, só uma dedadinha, só um toque de amor. Eu não sou casado com uma mulher, eu sou casado com um oráculo, né, bicho? Se tem uma pessoa que sabe tudo sobre qualquer assunto, é a minha esposa. Pô, juro, previsão do tempo é com ela mesmo. Eu não acesso o Dani Clima Tempo, todo dia em casa... Pra saber como é que vai ser o dia. Eu apelidei minha mulher de OK Google. Ela sabe sobre qualquer assunto. Qualquer um. E ela te fala com uma propriedade, bicho. Ela te fala com uma convicção que você acredita, sabe? Qualquer coisa. Previsão do tempo. Sabe? Mutações. Sobre sei lá. Qualquer coisa ela sabe. Um amigo meu chegou em casa um dia e falou assim. Nossa, Dani. Tô com uma dorzinha aqui atrás da coxa. Ela falou. Nossa, isso aí. Isso aí, ó. Mudança de clima, né? Mudança de clima.
somado aí com falta de potássio, né, também. Tem adenoide que pega muito nesse momento, as glândulas do mitocôndrias também. Aí meu amigo falou, caralho, é tudo isso? É. Aí ela vem com uma pergunta-chave, que qualquer resposta é resposta errada. Fala assim, tem caminhado ou não? Se o cara falar assim, ela fala, tá caminhando errado, né? Tem que maneirar, os músculos desgastam, né? Aí se ela falar, tá caminhando, o cara falar, não, ela fala, você não se ajuda, né? Precisa fazer exercício. Ela tem sempre a resposta errada pro cara, sabe? É foda. Aí ela vem depois com uns 3, 4 exemplos pra deixar a pessoa com medo. Ela vai falar assim, então, você tem que ficar esperto, porque a nossa cunhada do vizinho da minha prima, meu Deus do céu, passou por isso. E também teve um caso de um professor em Sorocaba e um que eu vi no Fantástico esse domingo. Então, tem que cuidar disso aí, a pessoa já fica com medo. Ela vem com a solução, ela fala o seguinte, que normalmente a solução dela envolve oração, uma pasta feita com umas ervas, né? E a indicação do médico de confiança dela. Aí depois disso ela volta com R$50 pra casa. Eu nunca entendi essa matemática. Sabe, eu não sei qual é que é essa indicação dela. Por exemplo, Big Brother. Ela adora falar do Big Brother porque ela sempre tem uma dica de quem vai ganhar. Ela sempre acerta. Porque todo dia ela indica uma pessoa diferente. Falou, isso vai ser essa aí. Aí chega lá no final, ganha alguém, óbvio, né? Ela fala, falei que a fulana ia ganhar. Falei, mas você deu 23 chutes, tinha 20 pessoas lá dentro. Você indicou até a Mara Maravilha, que nem tava lá, porra. Mas eu acertei, não acertei? É uma desgraçada, bicho. Aliás, no Big Brother, eu só quero ver três coisas. Três. Queria ver primeiro, Tadeu Schmidt, né, apresentando. Padrão Globo de sapatênis, muito bom, né? Nara Azevedo sendo traído, dando R$50 pra galera. Eu quero muito ver isso aí. E eu quero muito ver o Thiago Abravanel ganhando uma prova de resistência. Nossa! Vai ser maravilhoso, né, cara? Porque eu, por exemplo, se for fazer uma prova de resistência, só se for resistência do joelho, que é ótimo. O resto, meu amigo, não tem como superar isso. Aí minha esposa, sabe, eu sempre quis pegar ela, porque ela sabe, eu sei tudo, ela sabia tudo, ela tem uma explicação pra tudo. Aí um amigo meu foi em casa, e ela fala de religião, ela fala de qualquer coisa, né? Um amigo meu, ele é médium no centro espírita, falou assim, a gente conversando, ele falou pra mim assim, eu falei, ah, a Daniela fala muito pra eu acender uma vela pro meu anjo da guarda. Ele, não. Jansen, a gente lá no meu centro não recomenda acender vela. Aí eu virei pra minha esposa e falei, por quê, Daniela? Aí ela, espíritos obsessores, né? Com certeza... Isso atrás do obsessor, vai ficar em cima de vocês, vai te dor de cabeça, vai ficar mal-estar, vai fazer um mal pra dentro da sua casa, vai ficar preso aqui, vamos ter que mudar da casa, por isso não pode acender vela quando tem espírito obsessor. Aí eu falei, e aí, meu amigo, é isso mesmo? Ele falou assim, não, na verdade é porque vela é perigoso, pode pegar fogo, né? Aí ele foi embora, eu falei pra ela, hein? Quer dizer que é espírito obsessor? É só medo de incêndio que os caras têm, cara? E você vem com essa de espírito obsessor? Ela falou assim... E quem você acha que derruba a vela? Fica a dica. Depois desse dia eu passei a fazer oração com uma lanterna ligada e comprei uma pilha Duracell que dura 7 dias igual a vela. Agora vamos nessa.